Olá, galera do canal Sonhando Mundo Fora, tudo bom com vocês? Hoje aqui na montagem do motorhome Sonhador, a gente está fazendo a parte já da hidráulica, já embutida por dentro da forração, né? Depois a gente vai fixar com espuma expansiva, né? E uma parte com silicone. Vou mostrar para vocês aqui, ó, a parte da montada. Aqui é a parte da cozinha, né? Parte de água quente e água fria, né? Vai no monocomando, né? A outra parte fria vem mais à frente. Aqui na frente, então, a gente vai ligar a máquina de lavar a roupa, que vai ficar na entrada do ônibus. Como eu já mostrei, é a pia, água quente e fria, né? Na sequência, a gente vem com o monocomando do chuveiro, também com a entrada de água quente e água fria. E depois, segue mais para trás ali, que ainda não foi terminado, mas é onde vai entrar água quente, do aquecedor a gás, e água fria, que vai vir diretamente da bomba. Beleza, galera? Então essa aí é a montagem do encanamento, tá? Esse cano aqui é um cano específico para água, né? Para água quente. E como é um cano que não é tão caro, a gente comprou todos para água quente, né? Pode ser também para água fria, mas o da água quente tem que ser esse modelinho branco aí da Tigre, beleza? Só para dar mais um real para vocês ver como anda a montagem do motorhome. Bora lá?